like! E aí, galerinha, beleza com vocês? Tudo bem comigo também? Pois é, galera, fazendo mais um videozinho aqui com o drone Eachine X4. Bom, já vi muito pavão drones fazer isso aqui, então entre duas árvores a gente passa assim. Galera, não faz isso do jeito que eu fiz aqui não, tá, galera? Porque ali deu pra mim ver mais ou menos que a distância era boa, tá? Mas entendido de drone é só meu amigo Lohans mesmo, pavão drones, beleza? Pois é, galerinha, tô fazendo esse videozinho aqui hoje pra vocês da chegada de Vila Pavão vindo de Barra de São Francisco. Olha que bela imagem da igrejona aí. Igrejona, né, galera? É o nosso cartão postal aqui de Vila Pavão, né? E tudo que se, quando se refere a Vila Pavão, né, se fala aí na igrejona. É desse jeito. Então, galerinha, vamos fazendo um voozinho aqui, né, mais tranquilo, sem pressa. Não estou usando defletores, tá, galera? Estou usando mesmo só o sinal da antena. Então, para vocês terem ideia aí, o drone Eachine X4, como eu disse anteriormente em alguns outros vídeos que eu já fiz, ele me surpreendeu muito, galera, muito mesmo. Aí uma outra imagem para vocês. Essa aí é a Pedra da Torre. Eu acho que eu tô lembrado. Tem um amigo meu aí do canal Pavão Drones que fez uma filmagem em cima, né, Pavão Drones? É, gente, ali é profissional. Pois é, galerinha. Então, como eu tava dizendo, esse drone, né, ele me surpreendeu. E cada dia mais que eu faço algum videozinho com ele, né, eu tiro uma conclusão melhor dele, tá? Estou fazendo hoje o vídeo com o cartão de memória, tá? Igual eu tinha falado no outro vídeo passado aí com vocês, de 32 GB, né, naquele vídeo lá do Lagedão, 32 GB, para vocês verem aí, ó, né? Imagem perfeita, boa. Tô passando aqui, galerinha, para depois mostrar direitinho aí, né? Então eu não vou me arriscar a ir muito longe com ele não, por causa da posição que eu estou. Como eu tô sem defletores, né, e antena para ajudar aí num sinal melhor, né, ele promete até acho que 1 km, né? Então não vou passar muito disso e nem chegar muito perto. Olha só, galera, isso aí é minha cidade, Vila Pavão, Espírito Santo. Muito lindo, né, galera? Olha só, fantástico. Falo mesmo para vocês, galera, amo minha cidade de coração. Para vocês aí que já morou em Vila Pavão, está morando em outro estado, outra cidade, beleza? Então se inscreva aí no canal para vocês, né, ir recordando, né? Vila Pavão cresceu bastante também, né?
E isso é tem sido muito bom. Agora, galera, da retornada aqui, você está vendo que ele está dando tipo uma travadinha, porque no lugar que eu estou e da onde que ele estava, não é muito, aconselhável. E aqui tem muitas montanhas, morro, então a gente não vai se arriscar a fazer, um voo assim por trás de uma montanha para perder o sinal, né, galera? Claro que não, né? E aí está a nossa belíssima igrejona. Linda. Nosso cartão postal aqui do nosso município. E aí à frente, tá vendo essa parte aí, galera, que eu, que vocês estão vendo ainda de terra aí? Tudo faz parte da igrejona. Esse eucalipto aí por cima. Lá na frente, lá tem, onde tá uma área bem aberta, é um posto, posto de combustível. E aí, galera, vocês tá gostando do vídeo? Deixa seu like, deixa seu comentário, né? Não esqueça de se inscrever no canal, galera. Se inscreva no canal, beleza? Olha só, galera. Olha o que eu tô pegando lá embaixo. Rapaz, esses dois motoristas aí, eu acho que tá meio apressado, viu? Cortou uma carreta. Já pensou se tivesse subindo um outro carro aí? Não, vou dar uma acompanhada aqui. Pera aí, galera. Vou ver se eu consigo fazer isso aqui, essa manobra rápida aqui. Olha onde eles estão. Aí, ó. Aqueles dois ali, ó. Cortaram em local proibido, né? E ainda é uma descida, cara. Mas é desse jeito. Aí se dá um acidente, né, galera? Não é muito legal, não. Mas bora aí. Tem umas casinhas muito bonitas aqui, galera. Pois é, galera. Nessa pedrinha aí, ó. Estou perto dela. É daí que eu tô fazendo o voozinho com drone. Comecei baixo com ele, tentei fazer o básico aqui com ele aqui, e ele de novo me surpreendeu. Então vocês que têm interesse em apanhar um drone igual esse aqui, é a China X4, galera, vou recomendar aqui, tá? É de confiança, tá? É meu parceiro. Vai lá no canal do Pavão Drones, beleza? Lá vocês vai ver vídeo, vai ver os links que tem, beleza? Para você que está conseguindo um drone desse aqui, ou um Film X8, né? E ou um outro drone, talvez até só para você brincar, nem tanto para filmar, né? Mas fica aí a dica, beleza? Então, me siga lá, galera, lá no Instagram, Motofilmadora Pavão ES. Sabemos que tamo junto. É nós. Beleza? Obrigado aí pela força, obrigado pelo apoio. Valeu, galera. Até o próximo vídeo, né? E fica aí com essa belíssima imagem.